Aqui, galera, o fogo aqui, ó. Eu vou passar a carne aqui, ó. Olha lá o fogo lá embaixo, galera, aí, ó. Vou colocar um pauzinho lá. Esse pau é muito pesado. Vou colocar um pau lá, galera, ó, pra esquentar o forno lá, pra fazer a farinha. Aqui é como faz a farinha, viu, galera? Farinha de mandioca. Tô aqui na zona rural hoje gravando aqui uma farinhada. Aqui é a lenha para queimar no forno. Aqui é um tanque cheio de água com mandioca de molho para fazer a farinha d'água, né? Depois daqui a mandioca vai ser moída e prensada. Aí bota um corante amarelo. Aí leva ela pro forno para cozinhar. Aí fica farinha d'água, aquela farinha amarelinha. Chama farinha d'água por causa que a mandioca fica de molho na água por 48 horas. Lá no forno tem uma fornada de farinha branca. Já tá fazendo, já cozinhando. Aqui, ó. Você quer falar no vídeo? Você quer subir? Vem cá pra apresentar. Peraí, acabou. Aqui, galera, a farinhada.